no chão doidona, tá no chão doidona. Dança pra chamar atenção, tu quer pique, então toma. Vai no chão doidona, tá no chão doidona. Dança pra chamar atenção, tu quer pique, então toma. Vai no chão doidona. Fala galera, eu tô com mais um vídeo aqui pra vocês, mano. Hoje o vídeo promete, mano. Hoje o vídeo tá top demais, rapaziada. Esse vídeo tá muito legal. Realmente. É um vídeo muito legal que vocês pediram muito, rapaziada. E eu não vou gritar muito, rapaziada. Eu não vou gritar muito. Que esse vídeo, rapaziada, eu vou acordar minha mãe com a música do Baby Shark, mano. A música do Baby Shark, rapaziada. Uhul! Deixa o like, se inscreva no canal, beleza? Então, rapaziada, antes de tudo, vou falar um desafio aqui pra vocês. Antes desse vídeo começar, um desafio, rapaziada. Eu quero que você pegue o link do meu canal e compartilhe para um amiguinho seu. E se você compartilhou, então já deixa o like. Você tem que bater a meta de 20 likes. Bate a meta desses 20 likes que eu vou fazer a parte 3. Mas conta a música do Monstro S.A., beleza? Vou dar uma diferenciada aqui, tá ligado? Mas tem que bater a meta de 20 likes. Se você bater a meta de 20 likes, cachorro, você não vai arrepender, viu? Esse vídeo tá top demais. É nóis, rapaziada. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então, galerinha, mano, esse foi o vídeo, rapaziada, mano. Eu achei que ela ia ficar nervosa até, mano. Até que ela ficou de calma, mano. De boa, rapaziada. Nossa, mano, achei que ela ia me matar. Deixa eu ver essa música que já acabou, pelo menos. Então, rapaziadinha, mano, antes de tudo, se inscreva no canal, ativa o sininho, mano. Quase 2 horas da manhã, minha mãe. Ai. É bom ser trollada, Michelle? Rapaziada, olha aqui, mano. Tipo, ela tipo, só deita aqui, cochila e vai pra cama. Hoje ela nem cochilou, porque hoje ela tá muito cansada, porque ela nem levantou da cama pra me bater. Olha ela aí. Eu não entendi o que ele falou. Manda deixar o like aí, mãe. Deixa o like. Manda deixar o like, a meta. Deixa o like. Qual que é a meta? Bate a meta de 20 likes, mano. Bate a meta de 20 likes. Que eu vou acordar ela de novo. Mas conta a música, mano. Você gostou, mãe? Não. Quê? Não. Realmente, nem eu ia gostar de ser acordado quase 3 horas da manhã com a musiquinha do Baby Shark, mano. Então, rapaziadinha, mano, esse foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Então, rapaziada, pra você que compartilhou e pros seus amigos aí, compartilhou e comenta aí também. Se você compartilhou, já comenta aí pronto que eu vou dar um coraçãozinho, beleza, rapaziada? Comenta pronto. E esse cachorro, deixa eu pagar essa luz que já tá tarde, né, rapaziada? 2 horas da manhã. Então, rapaziada,